Referência, folha, sketchbook, né? Na verdade, borracha, e lapiseira. E lapiseira aqui, ó. De cacto, muito bonita. Agora vamos pro esboço. Cadê a referência? Pera aí. Já volto. Tô vendo a referência para desenhar e ver o que eu vou desenhar nos lugares. Início de um mero esboço. Eu prometo. Eu vou melhorar essa aberração aqui. Transição de milhões. Uou! Nossa, eu disse, nossa, que transição perfeita. Não sei como é que vai ficar no vídeo, mas eu acho que ficou bom. Sei lá. Olha aqui, ó. Eu disse que o esboço ia melhorar, ó. O esboço tá bem melhor agora. Mano, eu nunca entendi porque o anel tem essa coisa aqui gigantesca na orelha dele. Eu nunca entendi, mas, tipo, é assim que tá ficando meu esboço. Espero que vocês estejam gostando, porque eu tô me esforçando muito. Espero que fique bom. E transição de milhões. Vamos pro final do esboço. Uou! Ah, galera, eu também vou usar essa aqui, essa referência pra fazer o rosto dele, tá bom? Uou! Nossa senhora! Foca. Ó, galera, God Enel. Espero que vocês estejam gostando. Agora é só passar as canetas. Cadê as minhas canetas aqui? Essa aqui, ó, é 05. Essa aqui é 03. E essa aqui, ó, é 01. Então vamos lá, galera. Contornar. Transição de milhões. Nossa! Galera, e foi assim que ficou o resultado final do meu God Enel. Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz um efeitozinho aqui, tipo mangá com uns raios assim. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo de desenho. E aí, tchau! Peraí. Isso aqui é um bônus para quem está assistindo o vídeo até agora. Tá vindo um desenho do Boruto aí, viu, galera? Ó, tá vindo. Esperem.